Did you? Salve rapaziada, salve molecada! Aqui quem tá falando é o André e sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Abolt Games. É o seguinte, família. Nesse vídeo eu venho trazer mais uma série de tutorial e dessa vez eu vou ensinar vocês a botarem mod no GTA V, demorou? Pode ser qualquer mod, mas eu recomendo muito vocês pegarem nesse site que eu vou mostrar no tutorial, demorou? Aí é o site próprio do GTA V, o site mesmo do GTA V que já tem um bloco de notas mostrando o diretório certinho onde a gente tem que instalar o mod. Mas nesse vídeo eu vou mostrar detalhadamente como a gente botar um mod no GTA V. Pode ser qualquer mod, demorou, mas o que importa é que vocês encontrem nesse site que é um site confiável e que mostra direitinho o diretório que a gente tem que instalar o mod. Quero agradecer a todo mundo. Também lembrando para vocês que no final do vídeo eu vou entrar no jogo e vou mostrar que o mod está funcionando. Demorou. Então é isso aí, já tô falando demais, né, moleque? Sem mais longas, vamos ensinar como a gente botar um mod no GTA V. Seguinte, família, já estamos aqui para fazermos o nosso tutorial, tá ligado? E é o seguinte, rapaziada, eu quero pedir muita atenção se você for baixar o... Se você quiser, se você for botar um mod, tá ligado, família? Eu quero pedir muita atenção para vocês. É muito simples, mas requer que você preste bastante atenção para você aprender bem... E depois você fazer aí sem precisar olhar no tutorial. Demorou? Então é isso, molecada. Vamos começar. Bom, é o seguinte. Esse link que eu vou deixar aqui do GTA 5 Mods é, é os mods que qualquer mod que você querer pegar, beleza? É opcional o mod. Bom, eu vou escolher um mod aqui. Eu vou vir aqui nessa nessa barrinha aqui para pesquisar. Vou, vou quero quero instalar uma blazer no meu GTA 5 da polícia. Deixa eu procurar aqui. Vamos aguardar. Bom, já apareceu essa blazer aqui, eu quero. Aí vocês escolhem, beleza? Pode botar aqui. Ah, eu quero um corsa, eu boto o nome do carro. Eu boto o nome da moto, boto o nome Boto qualquer qualquer carro que vocês querem, beleza? Fiesta. Procurem aí, porque, mano, esse site é muito bom. Bom, vamos dizer que você já achou, já achou o um mod, beleza? Eu já achei meu mod que eu quero usar. Esse aqui é o GTA V Blazer Polícia Militar SP, que é de São Paulo. Vou clicar nele, clicamos nele e agora a gente vai baixar. Vamos clicar aqui em baixar e agora a gente vai vir em clique e vamos clicar aqui agora em baixar. Ó, já está baixando aqui, a família, como vocês podem ver. Beleza, já escolhemos o mod, já, já está baixando o nosso mod. Agora para a gente instalar o mod a gente vai precisar de um programa. Esse programa também vou deixar o link aí na descrição, sem propaganda, sem nada, beleza? Esse programa se chama Open IV, É Open 4, na verdade, beleza? O que a gente vai fazer? A gente vai fazer o download dele. Para isso é só a gente clicar aqui, ó, Download Now. Não, não, não se preocupe, família, que eu vou ensinar vocês a instalar, beleza? Vou fazer tudo certinho aí com vocês passo a passo. Vamos clicar aqui. E vamos aguardar. A baixar o nosso programa, ó, como vocês podem ver aqui, ó. O nosso, o nosso mod já baixou e agora está baixando o nosso programa. Agora, pro, depois de ter baixado, né, família? Aqui o meu está em downloads. Beleza, vou dar um atualizar aqui. E é o seguinte: aqui está o programa e aqui está o mod desejado de vocês. Demorou? O meu é a Chevrolet da, da, da Blazer, moleque da Blazer 2010, força tática da polícia. E é o seguinte, família. Primeira coisa que a gente vai fazer é instalar esse programa que a gente baixou, beleza? O que a gente vai fazer? A gente vai dar botão direito, executar como administrador. Agora a gente vai dar um inglês, continue. A gente vai vir aqui, ó, isect, para acertar, a, aceitar os termos, beleza? Continue. Não vamos mexer em nada que não precisa mexer em nada, beleza? Vamos dar um continue se aparece essa essa coisa aqui para confirmar vamos dar um sim e vamos aguardar bom família já fez a instalação aqui ó bem rapidinho agora o que a gente vai fazer a gente vai dar um close bom família é o seguinte agora a gente já fez a instalação do nosso do nosso programa beleza que a gente vai instalar o mod e agora o que a gente vai fazer a gente vai vir nesse No nosso mod a gente vai dar um botão direito recortar e a gente vai levar lá para a nossa área de trabalho, beleza? Colamos aqui na área de trabalho. Temos um atualizar. E agora a gente vai extrair. Botão direito, extrair aqui. Eu tenho o zip no meu computador, vocês podem ter o WinRar ou o zip. Eu tenho o zip. Bom, já extraiu essa pasta aqui, ó. beleza? Depois de ter extraído a pasta do seu mod, a gente vai entrar. A gente vai se separar com esses cinco itens aqui, dependendo do mod que você está lá, tá ligado, família? Dependendo do mod que você for instalar, vai vir os arquivos. Dependendo em quantos arquivos que vem aqui, ó, três ou a maioria vem três, beleza? O meu que tá vindo O meu que veio quatro, ó. Beleza? Mas dependendo aí do mod que você botar, vai ser um, A mesma coisa. Bom, é o seguinte, todo mod aí, maioria dos mods que você, todo na verdade, na família desse site, vai vir esse esse bloco de notas aqui, ó, da instalação. Se não vem nome instalação, vai vir em nome o nome com outra coisa, tá ligado? Tipo Leia Atenção alguma coisa. A gente vai clicar nele e a gente vai se deparar aqui, ó. Cola esses arquivos nesse diretório no OpenIV. Beleza. Abri o bloco de notas e o nosso e o nosso nosso mod já está extraído. Podemos minimizar e a gente vai abrir o nosso nosso programa aqui, ó, que está aqui na área de trabalho. Vamos entrar nele. Vamos em aqui, ó, GTA 5 Windows e aqui a gente vai localizar o nosso GTA 5, beleza? Vamos localizar o nosso GTA 5. O meu está, está aqui em Jogos GTA 5 está aqui, ó. Só vou selecionar a pasta, não precisa entrar nela, beleza? Só seleciona, senhor assim, família, só seleciona, se, selecionar pasta e vamos dar um continue. Continue. Podemos dar agora um continue novamente e vamos aguardar abrir o nosso programa. Vamos aguardar né família Bom, é o seguinte família, já abriu o nosso programa Que a gente instalou, agora A gente vai a deixar deixar Ele assim ó, não precisa aumentar Beleza, e a gente vai lá na pasta dos Arquivos que a gente extraiu Beleza, da, instalação, do, da extração Que a gente fez Do, do nosso mod, demorou? E aqui estão os arquivos do nosso mod E agora a gente vai vir no nosso bloco de notas Aqui novamente, e a gente vai Deixar aqui do lado ó, família, vamos deixar aqui do lado E agora é o seguinte nosso Open OpenIV está aqui e agora a gente vai vir nas pastas que pede aqui, ó, beleza? A gente vai vir nas pastas é o seguinte, ó. Vamos vir aqui em Update, está aqui em cima, Update, ó. Vamos vir agora depois em x64, está aqui, clicamos aqui do lado. Depois, família, a gente vai vir na DL, DLC Packs, é essa aqui. E depois a gente vai vir aqui, ó, Patch Dei 4NG. Aqui, como o meu não tem 4, é o 3, beleza? O meu não tem 4, então é o 3. Pode ser até que o autor se confundiu aqui. E pode ser até um 3 aqui, beleza? Eu acho que ele se confundiu. E agora, depois a gente vai vir em DLC RPF. Aqui ó, DLC R.F. Entramos nela. Vamos dar um close. Depois a gente vai vir em X64. Vamos dar um close novamente. E depois aqui, ó, família, a gente vai vir em levels, beleza? Vindo em levels, vamos dar outro close. Vamos novamente agora, depois aqui, ó, a pasta, ó, GTA5, beleza? GTA5 aqui, ó. E depois a gente vai vir em veículos.rpf, beleza? Aqui, ó, veículos.rpf, beleza? R-P-F é isso aí, né, moleque? Vamos entrar nela e a gente vai separar se com vários arquivos aqui, beleza? O que a gente vai fazer? Agora podemos fechar o bloco de notas, já entramos na pasta desejada para instalar o mod e agora a gente só vai clicar aqui, ó. Edit mod. Vamos dar um sim. E agora a gente vai copiar esses quatro arquivos, como eu falei para vocês, normalmente vem três. Quantos arquivos vim? Assim a família W é, WIPLISON, FT YTD, beleza? Quantos arquivos que vim com um nome igual aí, ó? Você vai copiar. Quatro arquivos, o meu. E vamos jogar aqui dentro da pasta que a gente localizou. Demorou? Joguemos. Vamos clicar aqui em Edit Mod. E pronto, rapaziada. Mano, é só isso mesmo, família. É muito fácil. Vocês vão fazendo, vocês vão pegando amanhã, tá ligado? E é bem fácil mesmo, família. Bom, é o seguinte. Agora eu vou entrar lá no jogo. E vou mostrar para vocês Então é isso aí rapaziada, é só isso mesmo Muito fácil né moleque E é o seguinte família, a localização do mod pode ser diferente Mas o que você vai fazer é a mesma coisa, beleza? Só procurar a localização diferente, demorou? Então é isso aí, bora entrar lá no seguinte, nosso Seguinte rapaziada, jogo. acabamos de entrar aqui no game, tá ligado? E eu acabei já vindo para essa delegacia Porque eu instalei a Blazer né, a Blazer substituiu algum carro da polícia E eu já vim aqui procurar e eu já achei A Blazer já tá lá na frente ó, como vocês podem ver e se você substituir, se você instalar, né, uma moto, um carro do trânsito, aí você vai dar um rolezinho até procurar o carro. Demorou? Até achar o carro. Bom, é o seguinte, família. Agora eu vou ali mostrar detalhadamente para vocês a Blazer, né? Muito top mesmo. Por isso que eu falei para vocês, família. Mano, aquele ali é o melhor site que tem de mods na minha opinião, tá ligado? De mods para GTA V. É o site oficial, tá ligado? Muito bom mesmo, confiável. Não tem nada de vírus, tá ligado? E o bom que já vem com aquele bloco de notas Que já ensina, não é muito bem ensinar, né, família? Ele já mostra certinho o diretório Assim você vai saber Porque tem carro que é diferente, tá ligado? Tem carro que o diretório é diferente Tá ligado, família? Bom, então é isso, rapaziada Eu espero muito que você tenha gostado É isso aí, ó, mano A Blazer tudo detalhado aí, ó muito bonita mesmo, vale muito a pena você baixar também essa Blazer. Se você quiser botar no seu GTA V, eu recomendo muito. Uma Blazer muito top aí, ó! Vai chamar atenção quando você for gravar ou quando você for jogar também. Uma Blazer muito linda, vale muito a pena baixar. Demorou? Então é isso, rapaz. Eu espero muito que você tenha gostado do vídeo. Vamos bater a de like, tamo junto até o fim. Peço desculpas em alguma coisa, tá ligado, rapaz. É nóis, Tei, tei, tei.